Lux, tu vai ver daqui a pouco, Lux. Quando eu estiver forte, eu vou te destruir, bicho. Killing spree inimiga. A equipe inimiga. Toma. Satisfeito aí, filha da puta. Troca as ideias agora, é lixo. E aí? Brincadeirinha foi boa pra tu, Lux? Curtiu? Deu uma hora de trembala, perdeu a torre, lixo!